Vamos lá, pessoal, estamos chegando. Já tem uma hora que esse miserável fala que nós tá chegando. Eu acho que a gente tá perdido. Bora, pessoal, é bem ali, ó. Ó, arara. Arara é meu... Nós tá lascado. Calma, amor, que palavreado feio. Que calma o que, amor? Nós vai virar churrasco. Eu espero que vocês tenham se despedido dos familiares de vocês. Como assim? Eu também não entendi, amor. Bora, nós tá chegando, acabei de ver no mapa. Bora pra onde? Bora sentar e aceitar que nós virou lanche. Tá falando do que, amor? Calma, tá emocionado? Espera um pouquinho que agora tu vai descobrir. Bora, vocês não vão não? Vai indo na frente que eu te acompanho. Ó. Tá vendo? Eu vou indo então na frente. Bora, amor, corre pro carro. Por quê? Aproveita enquanto ele vai servir de isca e corre pro carro. Amor, volta aqui. Amor, espera.